sobrando com a equipe do Confiança Charles. Driblou o goleiro, pé esquerdo, bateu! Gol! Ela, na velocidade, no arranque, chega bem, rolou pro Charles! Lucas Braga, que fica com ela, Tomás. Charles bateu pro gol! Gol! Da Internacional! Coordenado, ele faz o recuo, é pro Tomás, olhou pra área, caprichou no levantamento! Charlie! Oh, escapou do Cleiton, linha de fundo, cruzamento, é bom, olha o gol! Gol! Do Confiança, Charles, número 9! Vira o jogo, tenta passar na elevação, bola na altura, falhou a defesa, domina, vai pintar o gol, bateu! Gol! Do Confiança! Olha o Charles chegando, pé direito, bateu no cantinho! Marlon, chega fácil no fundo, cruzamento, olha o gol pintando! Deu. Pô, perna esquerda, dominou, caiu, pênalti! Já perdeu, olha o Charles. O cruzamento é feito pro Evel, falhou a zaga, a chance, pé esquerdo. Defesa! Pênalti a favor do Confiança e Meire. Luiz Otávio fez a referência, passou essa bola, vai pintar o gol! Recuperação do Lucas Siqueira, Júlio Rush. Charles na trave! Tem espaço para avançar. Vamos ver o Charles no mano a mano. Charles foi, passou pelo primeiro, achou o espaço, bateu! Tentou o rebote do Charles na trave! Falta para Inter de Limeira. Cobrança fechada, toque de cabeça, bombe na trave! Chegou para Charles, boa metida! Salatiel, espalma o botão! Marcação chegou, sobrando nos pés do Charles, acompanhado pelo Mantuan, e ele vai embora. Vai embora o Charles, tem opção do Lucas. Murilo Rangel também aparece. Charles de longe, na trave! Bruno Camilo solta na direita com o Charles, carregou camisa 9, balançou, cortou pro pé esquerdo, cabe o chute, bateu cruzado! Will Tony, abertura com Ayrton. Quer jogo na área, o Lucas Braga faz o cruzamento. Charles, que defesa! Brilhando, goleirão, salve, é seu golaço, isso sim. Dominou, ajeitou atrás, Charles bateu pro gol. Rafael!
3 minutos, comecinho do jogo em Limeira. Lançamento para o Charles. Já começa a dar um trabalho danado para a defesa do Guarani. Recolhe ali a bola perto da linha de fundo. Tenta o lance individual. Envolveu a marcação. Traba...